Quero agradecer a todos vocês que assistiram esse vídeo até esse exato momento. Espero que vocês todos tenham gostado do vídeo. E para fortalecer aqui o canal, gostaria que vocês deixassem aquele like que é gratuito e compartilhem nas redes sociais com seus amigos e grupos de WhatsApp. Desejando a todos vocês aquele forte abraço, muita paz, tudo de bom sempre. Se encontramos juntos nos próximos vídeos. Até mais!